Uma palavra amiga para as mães. Fui ver o pôr do sol numa tarde paulistana. São Paulo é de todos os tempos e todos os climas. Fui acompanhar a minha mãe Márcia. Uma cena encantadora. O sol paulistano cai muito rapidamente. Como tudo em São Paulo é rápido. E tudo em torno fica magnífico. O raio traz uma luz e um calor. Um toque inesquecível. Ver um lindo pôr do sol com a mãe é sentir a simplicidade. Não precisa falar, basta ver, observar, sentir. Quando se tem a oportunidade de ver o pôr do sol lindo como ele só, a saudade me dói, o meu peito me rói. Estou na cidade, estou na fazenda, estou por aí, sempre pensando em Deus. Mariana Monteiro, para a Rede Vida, juntos para olhar além.